pessoal, saudações, eu sou o professor Emerson Marques, obrigado mais uma vez pela sua companhia aqui comigo. Hoje vou tratar de um assunto que envolve a segurança do paciente. Quando o médico prescreve um soro, ele prescreve para correr esse soro em um determinado tempo. O que pode acontecer quando o paciente não usa esse soro em bomba de infusão? Esse soro pode atrasar ou pode adiantar. A gente espera, claro, fazendo todo o cálculo de gotejamento, que ele corra dentro do tempo correto. Então, acompanhe esse vídeo até o final, que eu vou fazer o cálculo passo a passo e vou fazer o comparativo para entendermos se esse soro está adiantado ou atrasado. Vamos lá! Temos prescrito um soro fisiológico 1000 mL EV para correr em 8 horas. Esse nosso soro, ele foi ligado às 4 horas, e às 8, a enfermagem entra no quarto e observa que neste frasco, que era de 1000 ml, ainda contém 600 ml. Então, estamos fazendo aqui uma interpretação da situação, né? Nosso soro, que era de 1000 ml, instalei ele às 4 e às 8 horas da manhã, quando eu entro no quarto, ainda tenho 600 ml. Qual é a situação que nós temos aqui? Esse soro está adiantado em relação ao horário? Ele está no horário? Ou ele está atrasado? A pergunta aqui para o nosso problema é: quantas gotas e microgotas por minuto devemos controlar para o soro correr no horário? Pois bem, primeira coisa que eu vou fazer aqui, ó, vou desenhar uma bolsa de soro com uma escala de horário. Entender primeiramente esta parte. Quando o soro foi instalado, haviam aqui, ó, 1000 ml, certo? Contando o tempo total de infusão, esse soro correu metade do período. Quando foi instalado às 4 da manhã, esse soro tinha 1000 ml. E às 8 da manhã, que foi o horário que a enfermagem entrou no quarto, tem 600 ml. Ou seja, uma diferença de 400 ml aqui, certo? Então, o volume infundido em 4 horas foi um volume de 400 ml. Vamos começar a fazer o nosso cálculo de acordo com a prescrição. Então, nossa prescrição era de 1000 ml de soro para correr em 8 horas. Para gotas, vamos usar a fórmula volume dividido por tempo vezes 3. Vou deixar um card aqui na parte superior para vocês verem o vídeo onde eu trabalho gotas e microgotas por minuto aplicando as fórmulas. Então, nosso volume aqui é de 1000 ml. Dividido pelo tempo, que é 8 vezes 3, que é a constante da fórmula. Vai dar 1000 dividido por 3 vezes 8, 24. 1000 dividido por 24 é igual a 41,6. Temos que fazer o arredondamento aqui, né? Então, 42... Como o número decimal é 6, a gente aumenta uma casa, 42 gotas por minuto. Já para a infusão desse mesmo soro em microgotas, aplicamos a fórmula, que também temos aula no canal, para microgotas por minuto.
Depois vocês olhem os nossos outros vídeos, que eu aplico e realizo toda a operação, inclusive da divisão de matemática. Nosso foco hoje aqui é em relação a uma bolsa de soro que está atrasada. Volume dividido por tempo dá 1.000 dividido por 8, que é igual a 125 microgotas por minuto. Então, 42 gotas por minuto e 125 microgotas por minuto. Então, o cálculo normal para infundir 1.000 ml de soro em 8 horas. Como o problema que temos aqui? Como já ilustrado lá no desenho, nós temos 600 ml. Para infundir em um tempo restante de 4 horas, agora nós vamos fazer esse cálculo. Na verdade, vamos fazer o recálculo com o volume restante que ficou na bolsa e o tempo final para a infusão. Então, o volume que restou na bolsa foram 600 ml. Tempo restante de infusão, 4 horas. Vamos descobrir se o nosso soro está adiantado ou atrasado. Aplicando as fórmulas, primeiro para gotas, volume dividido por tempo vezes 3 é igual volume de 600 ml dividido por tempo, que é 4, vezes a constante da fórmula, que é 3. 600 dividido por 12, que é igual a 50 gotas por minuto. Já para microgotas, a fórmula é volume dividido por tempo. Então, 600 dividido por 4, que é igual, 600 dividido por 4, 150 microgotas por minuto. Vamos agora comparar os dois cálculos para entender melhor esse problema. E aí, nosso soro está adiantado ou está atrasado, né? Então vejam bem, no cálculo que fizemos primeiramente aqui da prescrição médica, teria que correr 42 gotas por minuto e 125 microgotas por minuto. Vamos usar o raciocínio lógico. Se agora eu tenho que colocar para correr 50 gotas por minuto, 50 é mais, né, ó, é mais que 42. Ou seja, eu vou ter que infundir um volume maior para poder recuperar aquele tempo restante de 4 horas. Então, o nosso soro está atrasado. Observamos o mesmo aqui, ó, em microgotas. 125 microgotas, seguindo a nossa prescrição. E agora, com um novo cálculo, 150 microgotas. Aumentaram 25 microgotas por minuto. Tá? Então, esse foi o cálculo da prescrição e esse foi o recálculo. Ok? Nossa resposta, então, fica: o soro se encontra atrasado, devo controlar 50 gotas por minuto ou 150 microgotas por minuto para infundir os 600 ml em 4 horas. É isso, pessoal. Então, esse vídeo eu mostrei para vocês quando um soro apresenta atraso na sua infusão. Lembrando que, mesmo fazendo o recálculo, precisamos confirmar com o enfermeiro e com o médico se esse medicamento que tem no soro pode ou não alterar a quantidade de gotas ou microgotas infundida. Vou dar um exemplo do próprio KCL. Se ele estiver atrasado, ele não pode infundir muito rápido. Um grande abraço,
Saudações!